E aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô aqui, ó, o cenário campeão de futebol. Tô aqui com a Titanzinha aqui, ó. Não repare que ela tá suja daquele modelo. Olha a situação. Não deu tempo nem de lavar. Hoje a correria foi terrível. E tô pra trazer um negócio aqui pra vocês, que no vídeo que eu fiz aí anterior deu muito bom, a galera gostou, e hoje eu vou tá trazendo um diferente aí pra vocês ver se vai dar bom também, ó. Toku. Vê se vocês sabem o que é isso aqui. Essa parte aqui do começo, ó, a saída tinha que ser de ferro. Eu peguei, improvisei aqui, é um cano de PVC e fiz uma saída aqui nele. Eu acredito que seja o que? 40, eu não sei se é 60 ou se é 40. Eu acho que é 60, porque eu disse é maior. Ou é 60 ou é 40. Deixa aí no comentário se é 40 ou se é 60 esse cano aqui. Fiz uma ponteira com ele. Vim aqui com um tampão. Cortei na medida ali, ó. Entrou imprensado daquele jeito, hein? Aí ficou, ó, no estilo. Aqui a gente é rei da gambiarra, meu velho. A gente vai estar trocando aqui o cano de escape para ver que barulho fica, né? O que é que vocês acham? Vai parecer o que? Um ronco bastante grosso, mais fino? Se vai parecer algum ronco de alguma moto, sem ser dessa, uma BMW. Porque teve uma vez que eu fui aqui, a galera tava comentando, não, pareceu que é uma BMW, parecia com uma Twist, só o cano. E hoje a gente vai estar vendo aí como é que vai ficar, né? Vou colocar aqui no lugar. Fiz um suportezinho ali para botar ali em cima também, para pegar aqui nesse parafuso. Pegar aqui no parafuso. Aqui a gente é rei da gambiarra. Vou ver como é que vai ficar. Vamos trocar ele aqui, ó. E tá horroroso esse cano de escape. Olha que pintura feia. O dedo tá assim, ó. E olha que eu já coloquei aquele xadrez com cera, para ver se dá uma aliviada, para ficar mais bonitinho. Aqui, ó. Saiu tudinho. Não recomendo vocês a fazer também, viu? Não presta. Sai tudinho depois. Vamos fazer a troca aqui agora. E vamos ver como vai ficar, né? Acompanha o vídeo, já deixa o like no começo. Compartilha para os amigos de vocês e comenta aí que eu quero ver o que vocês acharam. Vamos lá desmontar agora e acompanhar. Qual será o barulho desse bichão, velho? Vamos ver, né? Até eu tô curioso. E eu vim aqui, rapaziada, pro campo. Essa chavezinha 12 tem que ter, né? Pra tirar o cano de escape. Sem ela a gente não tira, né? Vamos estar soltando aqui agora. Primeiramente aqui na frente. Eu tô curioso demais, viu? Pra saber como é que vai ficar, velho. O que é que vocês acham aí? Tá soltando aqui atrás também. Será que vai aparecer um Fortuna? Será que vai aparecer um Fortuna, rapaziada? Olha, pai. Bora, meu menino. O bicho tá podre, pai. Por isso que eu digo a vocês, não passem xadrez e cera, que não presta não, pô. Oi. Sai tudinho, pô. Pra ficar podre, meu velho. Como é que eu vou limpar isso aqui? Deixa eu procurar alguma coisa. Vamos pegar o bichão aqui agora. A gambiarra. Olha a gambiarra. Aqui a gente inventa de tudo, ó. Só para sustentar na parte de cima ali. E vamos colocar o bichão. Olha lá. Se ficar bom, eu testo com o de 100. Se vocês deixar o like e comentar bastante aí, eu faço com o de 100. E vamos ver. Essa ponteira faz tantos anos que tem ela, viu? A bicha já tava enferrujando. Deixei no canto escanteada.
Aí quando eu olhei pra ela, lembrei do vídeo que eu tinha feito, né, colocando o cano de PVC que eu tinha colocado um maior. Um bem maior mesmo, que saiu assim pra trás. Ó. Se vocês procurarem no canal, tem aí esse vídeo. E hoje a gente já tá testando ele com a ponteira, né? Eu acredito que seja 40 esse cano que é a ponteira. E se ficar bom, eu vou trazer com de 100 maior para estar testando. Vamos botar logo aqui atrás primeiro, porque senão vai dar errado. Apoiar um pouco aqui para ele não ficar mole aqui, né? Acabei de fazer a troca nesse exato momento e olha como é que ficou no lugarzinho ali, ó. Tá bem preso. Vamos estar fazendo agora a primeira ligada dela aqui para ver o barulho, né? Já comentam como será que vai ficar. Até que não ficou tão horroroso assim também demais não, mas não ficou bonito, né? Daquele jeitinho, né? Mas não tá horroroso demais não. Ponteria de cano de PVC. Vamos dar a primeira partida nela aqui, ó, pra ver como é que vai ficar. Deixa eu vir pro outro lado aqui, que eu quero ver o barulho daqui, né? Vamos dar a primeira ligada. Aparentemente um eco bem alto aí. Vamos dar a primeira acelerada aqui. Olha, pai! O que é que vocês acham? Na minha mente aqui não tá vindo nem um tipo de moto que tá mais ou menos parecido. Pronto, veio agora aquelas 310. Só o cano. Quando tira a saída fica assim, ó. Barulheira, viu? Pra quem gosta de barulho, eu indico fazer, velho. Será que eu não vi nem com suporte aqui? Mas vamos ver, só na embreagem aqui para ver. Deixa eu botar aqui para ver se eu dou uma acelerada, viu? O bicho ficou estralando de verdade, viu? Ficou estralando de verdade, meu velho. É doido. Olha que
doido. Eu usaria fácil, velho. Eita, bagulho louco, pessoal. Eu acho que já soltou ali embaixo, já soltou. Aguentou a pressão não, ó. Aguentou a pressão não. Soltou, ó. Vou mostrar pra vocês. Mas o barulho vocês viram aí, velho. Ficou massa. Olha. Soltou, ó. Derreteu, ó. Derreteu. Olha aí como ficou mole. Vai aí. Pra quem disse que ia derreter, verdade, derreteu. Imagina se tivesse uma saída de cana aqui de PVC. Que isso aí é impossível ter, velho. Isso aí não é possível não, ia acabar tudinho ali. Mas eu coloquei só a saída e coloquei a parte final e a saída de PVC. Não aguentou não, isso aqui já tava na cara que ia derreter, velho. Aí, ó. Soltou mesmo embaixo. Mas o barulho, vocês viram aí, ficou top. Tá aprovado ou não tá aprovado? Comentem aí. E é isso aí, rapaziada. Esse vídeo eu vou encerrar por aqui. Só foi fazendo o teste. Minha mão ficou daquele jeito, a preta. Não use xadrez, não presta não, hein? E a motinha tá aqui, ó. Tá bom demais, tá bom. O vídeo valeu. Valeu por ter assistido. Acompanhe os próximos vídeos, porque vai ser só assim, ó, peso pesado. É nóis. Até o próximo. Valeu, falou e fui.